pessoal, gostaria de convidar os amigos e amigas aqui presentes para ocuparem os seus lugares e procedermos à entrega das honrarias nesta noite, que tem um jeitinho muito especial de outono. O outono em pleno verão. E viva São Paulo, a cidade mais maravilhosa do mundo. Prestigiam com a sua presença nesta memorável noite, mais um evento da nossa academia. Sob a proteção de Deus, o Instituto Biográfico do Brasil, a Academia Brasileira de Arte, Cultura e História e a Câmara de Comércio e Desenvolvimento Internacional Brasil-China têm o prazer de receber a todos aqui no Polo Cultural Casa da Fazenda do Morumbi, para a Exposição Coletiva de Artes em comemoração ao bicentenário da imigração chinesa para o Brasil e os 459 anos da fundação da cidade de São Paulo. A imigração chinesa do Brasil teve início em 1810, quando Portugal organizava em sua colônia de Macau a vinda dos primeiros chineses para o país. Depois, eles vieram para desenvolver o cultivo do chá em São Paulo e para trabalhar na implantação da ferrovia no Rio de Janeiro, na época capital do nosso país. Hoje em dia, entre China e Brasil, existe uma grande relação comercial, com avanços em todas as áreas, ótimas e amistosas relações que unem estas duas nações, estes povos e suas culturas. É desta forma que mais uma edição das comemorações aqui na Casa da Fazenda do Morumbi, através das nossas academias, que nós passamos nesta noite a palavra para que seja feito o discurso da abertura oficial da exposição ao Dr. Paulo Oliver, que é o presidente do conselho da nossa academia. Meu bom dia a todos. Observe que eu não estou preparado, nem esperava. Aí ele já conversou comigo que falasse algumas palavras, porque eu venho de recuperação, vou contar publicamente, porque eu saí do H-Core há uns 3 dias. Boa saúde para o nosso presidente! E para prestigiar, quando o presidente pediu que o secretário-geral pediu que se desse presente. É um prazer estar nessa casa, o qual indiretamente, porque eu estava em Brasília na época, Ministério da Cultura, lembrar que ela faz parte da história dos 490 anos de São Paulo, o qual eu tive o prazer de opinar também do processo desta casa, quando estava no Ministério. Venho a esta casa com satisfação ímpar, sabendo que muitos daqueles que passaram por aqui já foram: Aldemir Martins, Oswaldo Sargentelli, Zequete, esses três posso alegar porque estiveram comigo na mesma mesa. Outros acadêmicos mesmo, grandes professores de medicina, de direito, magistrados. Mas hoje, um dia de festa, estamos relembrando um pouquinho da nossa vida de São Paulo, que vem mudando no seu dia a dia. São Paulo, que eu vi no século XX, não é a mesma do século XXI. Uma mocidade que surge com sangue irreverente, acompanhando a tecnologia. É um reflexo, mas eu me dou por feliz que eu conheci os dois lados. Estou vendo minhas filhas na mocidade
desse século, estou recordando que convivi com grandes nomes do passado. E a China, lá pelo 1810, veio o chá, veio para esta terra abençoada, me perdoe falar, o Brasil. São Paulo é teu coração de mãe, onde o israelita abraça o árabe, onde o chinês, que às vezes, me perdoe falar francamente, encontramos resistência para falar do Japão, mas já vi em festas as duas gerações brasileiras aqui se cruzando, conversando, sentando e trocando diálogo. Isso que é a grandeza do homem, o que lá não reconhece. E o ônus da democracia, os chineses e irmãos que aqui estão, aceitem isso, não como uma reprimenda, mas é uma terra abençoada, porque senão não estaremos todos juntos. E assim por diante. E nesta noite, não só de festa, porque o aniversário de São Paulo já foi comemorado em grande estilo, mas a academia, através do seu conselho, está aqui para premiar aqueles que apoiam a nossa cultura, aqueles que marcam a nossa cultura. Fotografia é algo que necessitamos aprender, lê-la, porque na fotografia a lente de um fotógrafo traz poesia, é a lente do fotógrafo que transmite alguma coisa, e aquele que lê tem que olhar não como uma fotografia, ver algo mais. Brecheré nas suas esculturas. Olhe naquele monumento que está no Ibirapuera. Dê uma olhada na formosura daquelas pedras. Passe a analisar. Algum ignorante riscou, foi lá, pichou. Mas analise o lado bom. Aqueles retirantes, aquela mulher. Fique olhando. Os passarinhos todo dia agradecem a Deus pela liberdade e sentam na estátua de Brecheré. Faz poesia. Se tivesse um fotógrafo ali, por certo, a leitura era outra. Aí qual seria a leitura? Os passarinhos admiram Brecheré. E qual ser humano nosso vai lá arriscar o Brecheré? Olha a falta da cultura. Olha a falta de conhecimento que leva a pessoa a estragar os marcos históricos que nós temos em nossa terra. Então, nosso coração é grande. Está aberto para aceitar tudo isso. É por isso que hoje vemos essas fotografias, vejo o Copan ali, de tanta coisa que eu tive o prazer, e o saudoso arquiteto que riscou nas suas curvas o Copan, acabei de ganhar essa semana a planta do Copan assinada por ele. Algo histórico, tem uma reprodução que está nos meus arquivos. Isso é para quem gosta de antiguidade. Eu também vou ser antigo, já estou aqui nos 62, 63, então vamos lá, vamos ser antigo. Tem pessoas que falam que esse antigo tem sabedoria, tem que falar assim, não, eu prefiro aquele que não sabe nada. Você vai ensinar, né? Oxalá você tenha cultura para ensinar o molequinho ou a molequinha que você está vendo. Porque tudo é parte da cultura. Sexo tem cultura, a China tem grandes histórias, tem coleções. O católico tem, os santos, cada um tem, a maçonaria tem, suas histórias de porão, o sofrimento, como o cearense tem, e o cearense vem para cá, vive bem, lembra daquelas damas, daquelas mulheres do passado, da primeira mulher que ajudou na libertação indireta dos escravos, o maestro. Fortaleza marcou também, e vieram para o Rio e do Rio vieram para ele em São Paulo, porque descobriram alguma coisa a mais. E hoje, aqueles que são homenageados pela academia, vocês não foram descobertos, talvez indicados, algum olhar, quiçá, histórico que fez poesia, estão olhando e acharam vocês, e vocês estão sendo homenageados hoje pela academia. E a academia... tenho o prazer de recebê-los nesta casa. Me perdoe que não vim para falar, mas já falei demais. Mas como é cultura, falando do aniversário, falando de homenagem, deixo a vocês meu abraço. Que vocês sejam felizes, que esse diploma passa logo essa festa, mas tenho certeza
que o coração que dedicou as palavras a vocês, ter a imagem de vocês no coração e no meio desta casa. Muito obrigado. E dando continuidade, nós solicitamos que os senhores se coloquem em posição para a execução dos hinos do Brasil e da República Popular da China.
Conselho da Academia Brasileira de Arte, Cultura e História, convidamos para saudar os presentes, excelentíssimo senhor Frank Sun, diretor da Câmara de Comércio de Desenvolvimento Internacional, Brasil e China. Boa noite, senhoras e senhores. Representando a Câmara de Comércio Brasil Internacional, Brasil-China, agradeço a presença de todos aqui hoje à noite. Bom, espero que tenhamos uma linda festa, uma linda exposição, mas em nome do nosso querido Fung, em nome do bicentenário da migração chinesa e dos 459 anos de São Paulo. Muito obrigado. Feita a saudação, o nosso querido companheiro, diretor da Câmara de Comércio de Desenvolvimento Internacional Brasil-China, só nos resta agora trazer a esta noite o brilhantismo do Clébio Jackson. Nosso departamento de arte, com muita honra, convida-o para uma apresentação e tenho certeza que os senhores terão uma noite muito melhor depois da apresentação do Clébio Jackson. Essa gravação, Perhaps Love, muito,
um clássico assim, que o mundo todo se emocionou, com Plácido Domingo e John Denver. Estamos iniciando nesta noite mais uma exposição de arte que presta homenagem aos grandes artistas dos dois países, Brasil e China. E como procederemos às homenagens, nós gostaríamos de convidar o diretor da nossa academia, professor Michel Chelala, ele que direcionará a entrega à outorga das homenagens. E para secretariar, professor Michel Chelala, vamos aplaudir o professor Michel Chelala. Nós queremos convidar para auxiliar o professor Dr. Fábio Hu, presidente da Câmara de Comércio e Desenvolvimento Internacional Brasil-China. Convidamos também Frank Sun Xicheng, diretor da Câmara de Comércio e Desenvolvimento Internacional Brasil-China. Para que todos saibam que nesta comissão existe a representação feminina, ela que é membro do Conselho de Arte da nossa academia, professora Isis Rico. Queremos também convidar o diretor de patrimônio da academia, Samir Chelala. Na chamada dos homenageados, Sandrinha Sargentelli, por favor. Senhoras e senhores, boa noite. É sempre um prazer muito, realmente muito grande estar aqui na nossa Academia Brasileira de Arte, Cultura e História, em noite belíssima que dá continuidade aos festejos dos 200 anos da imigração chinesa no Brasil e aos 459 anos da nossa cidade de São Paulo. Vamos lá, a voz da Sandrinha com certeza deixará os senhores muito mais enternecidos para a chamada dos homenageados. Queremos receber, peço os aplausos, a Fábio Hu Xuan Yi. Presidente da Câmara de Comércio. Convidamos agora o fotógrafo Tony Fong. Ele é o filho do tão respeitado Fang. Também filha do Fang, convidamos agora a fotógrafa Celie Fang.
Convidamos agora a fotógrafa Leni André. Sua exposição faz uma belíssima homenagem ao Brecheré e também à nossa cidade de São Paulo. Nosso Superman. Convidamos agora o comendador Edson Costa. Com os nossos parabéns ao conselheiro da Câmara de Comércio. Homenagearemos agora o artista plástico da colônia chinesa, Pan Xisheng. A jovem e grande promessa. Convidamos agora um dos grandes nomes do cenário artístico e peço uma calorosa salva de palmas a Clébio Jackson. O tenor que com sua voz toca o infinito, Clébio Jackson. Cantor e intérprete. Convidamos Jordão Santos. Mais tarde também estará nos brindando com o seu maravilhoso talento. Convidamos a curadora Jussara Maí Martins. Vamos agora homenagear a artista plástica R.A. Tucunduva. Agora temos que aplaudi-la, porque ela foi a última aluna de Fang. Temos aqui a brilhante presença da ex-aluna de Fang, hoje também expondo as suas obras aqui na nossa academia. O seu nome é uma referência. Ele é um dos mais festejados membros da nossa Academia Brasileira de Arte, Cultura e História, com seu raciocínio rápido, inteligência e cultura, que ainda nesta noite nos brindou com lindas palavras logo na abertura desta solenidade. Vamos aplaudir, doutor, professor Paulo Oliver. Amigos, especialíssimo ao coordenador Frank Sun Xi Sheng.
nós teremos agora a apresentação do nosso querido amigo Jordão Santos, compositor e intérprete, premiado como cover de Elvis Presley, o eterno rei do rock. Aplausos então para o Jordão Santos. Muito boa noite, muito obrigado. E a nossa próxima homenageada é a embaixadora do samba e da cultura do Brasil. Convidamos Sandrinha Sargentelli. Lembra-te que o próximo dia
8 de fevereiro. É isso mesmo, né? No próximo dia 8 nós vamos ter uma noite especial de carnaval aqui no Polo Cultural Casa da Fazenda. E o próximo homenageado, eu vou deixar para a Sandrinha fazer aqui a chamada desse nosso próximo homenageado. Bem, agora eu fico até com a voz embargada, porque essa pessoa que será homenageada neste momento é literalmente, e com todas as letras, a alma da nossa Academia Brasileira de Arte, Cultura e História. Me perdoem se agora eu quebro o protocolo, mas sem dúvida alguma, eu sei que todos concordarão comigo. De pé, vamos aplaudir em pé, professor Michel Chelala, por favor. Não fosse ele, não teríamos este magnânimo Polo Cultural, esta grande casa que reúne a casta da sociedade empresarial. Parabéns, professor Michel Chelala. Eu quero convidar, por gentileza, aqui ao púlpito, Valdirene Chelala, para que ela possa assessorar o nosso convidado, que fará ainda agora a outorga, a entrega dos seus diplomas. Falamos de alguém da casta da sociedade, do bem-nascido, grande costureiro e referência na alta costura, Souto Maior. Souto Maior estará agora fazendo a entrega do seu 22º Prêmio Homem. É mais alto um pouco, hein? É o seguinte, são 22 anos que eu faço o Prêmio Homem em São Paulo. Eu sou estilista, tenho um Paulo aqui que é meu amigo. Coitada, nem viu o Papai Noel, né, Paulo? Maravilha. E é o seguinte, e esse prêmio eu faço da mulher, do Ano Internacional da Mulher, porque é em março. E eu faço em dezembro o prêmio homem. Como esse ano foi ano político, ano que passou, depois veio muito feriado, porque eu nunca vi tanto feriado num país desse, e deixei para janeiro. E vou entregar a festa, inclusive, foi uma coincidência, porque teve um mal entendido e a festa é 31 aqui dos 459 anos de São Paulo. Eu estou fazendo um jantar, um grande jantar também, no Embu das Artes, onde eu moro, na Terra das Artes. E vai acontecer na mesma data que tem essa festa, que já tinha sido agendada e está fechada também. E o Michel, como eu faço parte aqui da Academia, conselheiro da Academia, meu grande, ele tem que ser aplaudido, esse rapaz aqui, que é uma maravilha, leva a sociedade, sempre leva a sociedade para São Paulo, uma pessoa muito querida, inteligente. E eu agradeço para ele esse equilíbrio que ele tem, essa leveza que ele tem. Eu era tão agitado, eu acho que depois de um tempo desse para cá, a idade, e eu observando o Michel, ele vai ficando mais leve também. E eu estou fazendo esse jantar, como tem o jantar aqui no mesmo dia, eu tenho que homenageá-lo como personalidade do ano. Eu tenho aqui o Edson, tenho o Nicolas, que também colabora comigo, e a Sandrinha Sargentelli vai apresentar os homenageados Souto Maior e
fica com a Sandrinha aqui, a apresentação do diploma para chamar alguém para entregar. Eu queria convidar aqui a secretária da Cidadania de Taboão da Serra, a grande Arlete Silva, tem que ser aplaudida aqui, foi vereadora, foi toda essa daí, é poderosa, hein? Aplausos, que é uma grande mulher, essa é uma grande mulher. Secretária da Cidadania, minha amiga há 20 anos, entendeu? Queria convidar também, representando a Terra das Artes, que é artista plástica, a Camila, por favor, aqui. Camila, por gentileza. A bela Camilinha, ela é artista plástica, hein? É minha filhada, isso aí, viu? E a Sandrinha fica com vocês. Lembrando então que o prêmio será entregue oficialmente no dia 31 de janeiro, lá em Imbu das Artes, a Terra das Artes. E nós hoje vamos proceder à entrega só de alguns homenageados. Queremos inicialmente fazer a entrega a Frank Sun Shin Chong. Opa! Já começava a desenhar com o incentivo de seu pai. Em 1945, iniciou seus estudos de sumier e aquarela com Shang Zhenshen. Em 1951, mudou-se para o Brasil com a família e já em 1954, começa a estudar pintura com o mestre Takaoka. Em 71, Fang é naturalizado cidadão brasileiro.
O artista também já participou como membro do júri de seleção e premiação do Salão Paulista de Belas Artes. Foi convidado a lecionar na Faculdade de Belas Artes de São Paulo. Foi homenageado pela Academia Brasileira de Arte, Cultura e História com a Medalha do Mérito Artístico e Cultural. Fang faleceu em 29 de novembro de 2012. Representado nesta noite pela senhora Akiko Fang, esposa do nosso homenageado. Artista plástico brasileiro, ilustrador, pintor e escultor autodidata, de grande renome e fama no país e no exterior. Foi o primeiro brasileiro a ganhar um prêmio na Bienal de Veneza. Em 1959, recebeu um prêmio de viagem no exterior do Salão Nacional de Arte Moderna e permanece por 2 anos na Itália. Ele foi o presidente do Conselho de Arte aqui da nossa academia. Fez desenhos em nanquim que serviram para estampar objetos e tecidos de decoração. Em 5 de fevereiro de 2006, aos 83 anos, Aldemir nos deixou. Nós convidamos para representar nesta noite o nosso companheiro que compôs com ele a diretoria da academia, que compôs com Aldemir a diretoria da nossa BAC. Queremos convidar o professor Dr. Paulo Oliver. Homenagearemos agora o escultor Victor Brecheret. Victor Brecheret foi o escultor ítalo brasileiro, considerado um dos mais importantes do país. É responsável pela introdução do modernismo na escultura brasileira. Sua figura ficou marcada pela boina que costumava vestir, ressaltando uma imagem tradicional do artista. Em 1923, o governo do estado de São Paulo encomendou-lhe a execução do Monumento às Bandeiras, projeto a que Brecheret viria a se dedicar nos 20 anos seguintes. O Monumento às Bandeiras foi a maior obra de Brecheret e demorou 33 anos para ser construído. Representado nesta noite pela professora Vânia Rossi, diretora da Fundação Victor Brecheret. Me adicionem no seu Facebook, Jordão Santos.
Ok. Depois eu estarei trocando cartões com vocês também. Para que venhamos também nos apresentar na sua festa também. Pedindo e convidando todos, por gentileza, que apreciem todas as obras, que tragam os amigos sempre aqui na nossa Casa da Fazenda. Quero... A exposição fica até o dia 13 de fevereiro. Em particular, e com muita alegria, eu quero convidar todos vocês, os familiares e os amigos, para que nos prestigiem aqui, na abertura do Reinado de Momo. Sexta-feira, na próxima, no dia 8, a Companhia Sargentelli estará aqui, na Casa da Fazenda do Morumbi, e eu tenho certeza, o cenário mais belo da América do Sul, contando com os nossos amigos, com a presença de todos. Crianças até 12 anos, fantasiadas, são convidadas VIP. E nós encerramos a nossa noite, deixando todos com o que há de melhor na nossa música. Agora, uma apresentação extrovertida, descontraída, diferenciada e muito bem-humorada deste tenor maravilhoso, numa performance de Sandra Rosa Madalena, Clébio Jackson. Uhul! Thank you.
agradecer o nosso querido Ever. Não tenho palavras para falar, porque realmente... Olha lá, todo mundo dando sinal. Jaulinha, você é a próxima. Queria agradecer a todos. Mais uma noite muito agradável, Dr. Paulo, nosso querido Fábio Ru. O coquetel continua, apreciem as obras de arte e vamos fazer aquele encontro fraternal que sempre a nossa academia proporciona a todos nós. Uma salva de palmas e com a proteção de Deus, vamos retornar aos nossos lares com muita felicidade. Obrigado.